Muito boa tarde, senhoras, senhoritas e senhoritas! Como é que vocês estão? Bem-vindos a mais uma live. Vou até ajustar minha câmera aqui, ó, para ficar mais enquadrado para vocês. Como é que vocês estão? Como é que tá o áudio? Tá tudo bem? Tá tudo maravilhoso? Muito boa tarde, Jânio, Valber, Rafael, Lucas, Joseph. Cara, boa tarde, pessoal. Mais uma vez, muito obrigada por estar aqui, mais uma live especial desse mês maravilhoso que a gente, assim, ó, separou para falar de game design, para falar de todos esses pequenos detalhes, pequenos grandes detalhes que fazem parte da construção dessa carreira, desse mercado maravilhoso. Hoje a gente tem presença nada mais, nada menos que ele, o senhor maravilhoso do 3D, entendeu? Esse ser humano incrível que foi jurado do último contest, que a gente já tá roubando para fazer outras coisas aqui na raid. Fica só essa dica que eu vou falar para vocês. Não falo muito, posso ser demitida. Então, o objetivo não é dar spoiler aqui para vocês, tá bom? Queridos amigos, hoje vamos bater um papo com Igor Cato sobre modelagem para jogos. Olha que coisa maravilhosa. Também a gente vai aproveitar e falar outras coisas de modelagem ali. Eu vou puxar umas. Querer saber ali umas coisinhas da Iron. Mas quero lembrar vocês que a gente tem sorteio aqui nessa live também. E o sorteio de hoje vai ser um curso 3D da Unraid da sua escolha. Então você pode só apontar o seu dedinho e falar assim: eu quero este curso. E nós vamos te dar o seu curso que você quer. Entendeu? Então, lembrando que para participar do sorteio é só você interagir com a gente no grupo do Facebook, tá? Não é aqui no YouTube. Você pode comentar mais coisas aqui no YouTube, conversar com a gente, mandar pergunta, inclusive para o Igor, porque a gente vai responder. A gente não, né? Eu tô aqui só para mediar, porque é o Igor que sabe dos Paranauê, entendeu? O Igor que sabe dos Paranauê. Então, será, João? João, será que aí é custo do Igor, não? Será? Fica aí a pergunta, fica aí a pergunta, fica aí, entendeu? Tá bom? Gente, então tá. Lembrando que interações conosco para ganhar o curso, para participar do sorteio do curso no nosso grupo do Facebook. Daqui a pouco a nossa produção maravilhosa está colocando o link aí para vocês do nosso grupo no Facebook. E pode mandar pergunta aqui que a gente vai lendo, respondendo daquele jeito, tá bom? Então, chega de papo. Eu sei que vocês estão aqui, não é para me ver, eu sei que vocês estão aqui para ver o Igor, então quero dar boas-vindas. Uma salva de palmas. Que é, Igor, Igor, Igor! Bem-vindo de novo, seu maravilhoso! Já é de casa. Tranquilo? Tranquilo, já é de De casa. boa? Você já é de casa. Você já abre a geladeira com o pé, já fecha com a bunda, assim, andando naquela sacolé com a bundinha. E Total. aí, Igor, como é que E você aí, tá? tranquilo? Estamos na correria, né? Pô, Eu não peço fala, não. desculpa aí que a gente teve que jogar a live um pouquinho mais para frente, né? Os Mas imprevistos por um da vida motivo aí. bom. Não, mas é motivo bom, é motivo bom, motivo bom. Igor, para quem não te conhece, o que eu acho um absurdo, se você não conhecer, quem é você? Dá aquela, sabe, aquela chablauzada aí no currículo que só você pode dar. Eu vou dar uma resumidinha, senão, mas basicamente eu tô na área há quase 13 anos já, né? 12 para 13 anos. Eu já passei por vários estúdios, né? De publicidade também, né? Incluindo a Zombie Studios, né? Que também, se você não sabe, dá uma bugada aí, tem uns trabalhos bem legais lá na Zombie. Depois disso, eu vim para Iron, trabalhei com a Sideshow também. Fiz alguns trabalhos para Prime One, mas mais para Iron e Sideshow. Depois, eu fui para Sony Santa Mônica, lá em Los Angeles, fazer o God of War, né? Você não faz sozinho, né? Mas estou Claro. trabalhando com a equipe lá, né? Na parte de Character Arts. Então eu fui Senior Character Arts, e aí eu fiz algum. Tive o prazer de fazer vários personagens importantes, né, na trama do jogo, né? Então, as Valquírias lá, que o pessoal sempre me xinga ali. Eu não tenho culpa, né? Que ela tá me xingando. Eu só tô fazendo o que manda, gente. Calma. Eu tô preocupado com o design, né? Isso é difícil. Então, também uma cena do dragão também. Também modelei os irmãos do Thor, do Thor ali. Então, eu fiz bastante coisa legal lá. Fiquei 4 anos lá, né? Então, deu para fazer bastante coisa.
lá no estúdio. Depois, agora, eu voltei para a Iron, uhum, para assumir a parte de direção criativa aqui, né? Uhum. Então, não só, hoje, praticamente, aqui na Iron, eu não modelo só focado só na modelagem, né? Eu tô focado em um global ali inteiro, né? Então, eu pego desde a concepção mesmo, né, ali, da criação, tomada de decisão do que vai ser feito, que tipo de licença que a gente vai fazer, buscar novos... parceiros, né? Novos parceiros, tudo até chegar no produto. Então, a minha responsabilidade hoje aqui na Iron é da concepção até o produto, o protótipo que vocês veem quando sai a pré-order ali no protótipo. Então, eu estou responsável por esse todo aí aqui no estúdio, né? Você, então, é o responsável, a gente estava comentando em off um pouquinho mais cedo, de montar aqueles... de não montar o stand, né? Mas, assim, de ter toda aquela inteligência de negócio criativo para a gente desistir de ter qualquer móvel para só action figure em casa. Isso, dormir em cima de um action figure, não vou comprar uma televisão, vou comprar um action figure, você é esse responsável agora. Junto com a minha equipe aqui, a gente arranca o dinheiro de vocês. Pode falar na nossa cara, não tem problema, não. Ô, Igor, eu não preciso nem falar que é um prazer enorme estar batendo esse papo com você aqui, saber mais da sua carreira. O pessoal já tá aqui, ó, muito empolgado, falando bichão, que o Matheus falou, ó, boa. O Luan falou, ih, bichão aí, ó, é foda, esse é brabo. O Cristiano veio e falou, ó, carreira humilde. O Denis falou, Igor monstro. Então, eu tenho certeza que eu fico muito, muito, muito feliz de poder estar sendo essa porta-voz e conversar isso aqui com você. E hoje a gente vai, assim, dissecar os seus projetos, arrancar o seu couro mesmo, no bom sentido, uhum, de você ajudar os nossos artistas que seguem aqui a Unhide, que estão querendo ingressar nesse mercado e que às vezes estão um pouco perdido. E uhum, também, sei lá, para tirar insights do que pode vir por aí. Então, vambora? Bora! Você tá com a sua aguinha aí? Você tá com a sua aguinha aí? Nossa, ah, então maravilhoso. A próxima a gente faz com uma cerveja. Meus queridos amigos, cara, nós estamos precisando da gente combinar essa cerveja. Inclusive, meus queridos amigos, eu quero avisar uma coisa para vocês. Se a live der aquela tremeliquida aqui, ó, que der aquele, opa, caiu, voltou, fica aqui, que a live não vai cair, não. Tá chovendo em Belo Horizonte? Tá chovendo em São Paulo ainda? Caramba, tá doce. Olha aí. Muito. Então, gente, pois é. Então, a gente fica aqui, tá? A gente não desiste, uhum, certo, Igor? Tamo junto. Bom, então vamos lá. Eu quero começar aqui. Já mostrando. Ah, okay, o Felipe já fez uma pergunta que eu já vou aproveitar antes da gente abrir. O Felipe está perguntando se esse protótipo é pintado em 3D ou feito em clay. Qual protótipo que você está falando atrás de você? É o do capacete aí que tem atrás de você? Deixa eu ver. Não, tem o da Elfa e tem o do capacete aqui. Isso. Bom, vou deixar ele responder, mas você pode. O do capacete é o quê? É printado ou é 3D ou é clay? Esse aí é só print. Tem aqui, ó. Aí, ó. Ele é só print. Né? Ele é print. Ele é um print puro mesmo, né? Sem molde, sem nada, né? Olha aí. Aí, respondendo a pergunta dele, se já sai a pintura na mão, não. Aí, depois é feito um molde, né? Disso, né, de resina. Uhum. E aí, pinta na mão mesmo, né? Pinta... Começa na mãozona mesmo. É, por isso que é caro, né? Por isso que é caro. E tem que ser, pintura, porque vários detalhes, né? Isso. Ó, galera já tá... Gente, vocês já estão chovendo de pergunta. Calma, porque o que que vai acontecer? Sua pergunta vai passar e eu não vou conseguir ver. Então, talvez o Igor aqui, ó, ele já vai respondendo as coisas no meio do nosso bate-papo. Então, vamos lá. Deixa eu abrir o seu projeto aqui, que já dá pra falar tudo. Bicho, você não tem noção do portfólio desse ser humano, não, gente. Eu vou até esconder o meu. Isso que nem tá... No ArtStation não tem tudo, né? Você entrar no igorcato.com tem mais coisa. Olha aí, fica a dica aí pra vocês. Então, vamos começar. Já tem uma galera aqui perguntando quais softwares que usa para desenvolver 3D para games, Maya, Unreal, uhum, renderização em tempo real. Mas o que você acha da gente responder isso tudo durante esse projeto seu aqui pra gente? Vamos? Respondendo essa pergunta no geral, porque eu acho que é uma pergunta frequente, né? Basicamente. Sim. Para modelar, o ZBrush é fundamental, né? Porque você faz todos os detalhes. Hoje, basicamente, todo o high poly, né? Você consegue fazer 100% no ZBrush, né? Uhum. Aí a parte low poly e tal, é meio que não importa o software. Não é o software que vai fazer você fazer um trabalho de qualidade ou não, né?
Eu acho que o esquema mais que a gente vai falar aqui é mais a parte do conceito mesmo em si, né? Que a parte de topologia, como é que tem que ficar. Então, não importa se você faz no Blender, no Maya, no Max, no, uhum. no Modo, qualquer coisa, né? O importante é o conceito, ele tá aplicado no final, porque quando vai para um jogo, não tá sendo rodado no Maya ou não, né? Tá sendo rodado na engine de cada empresa que tá, seja ela Unreal ou qualquer uma outra aí. Uhum. Não importa meio que o esquema, Unity. Mas a uhum. Unity é. Uhum. O conceito. É porque tem muitas empresas que têm a sua própria engine, né? Então tem vários uhum. nomes. Sim, sim. E aí não importa muito o esquema, porque a topologia tem que estar legal, o conceito de textura. Então, assim, é mais focado no conceito do que no software, né? Sim, entendi. Eu acho que as pessoas acabam indo para softwares, por exemplo, ZBrush ou Blender, porque eles estão ali no meio comum, né? São os que as pessoas Sim. mais conversam, os que têm mais curso também. Então, às vezes, tem muito curso falando, vem aprender ZBrush para aprender a fazer game. E é muito igual o design gráfico, assim, que as pessoas falam, vem aprender Photoshop para ser designer. E não tem uma coisa a ver com outra, né? Ele é só a ferramenta para potencializar o trabalho, né? Porque basicamente o conceito de textura e topologia, ele segue para isso para todos. Mesma coisa a parte de renderização, né? Hoje em dia, basicamente, a parte de material, né, de construção de material para um game, hoje está muito similar ao que o V-Ray é, ou que o Arnold é, né, de render. Uhum. Ou até o próprio... Esqueci o renderizador do Blender, mas é igual, assim, o estilo de montagem, né? Basicamente, o que você tem que saber para a parte de game... É você saber pintar o um mapa de diffuse legal, o um mapa de... O normal map, né? Tirar um normal map bom. Aí você pintar o um mapa de glossiness e, enfim, o bump ou o specular e tal. Isso daí você tem que saber pintar e extrair isso do modelo. Porque, assim, basicamente todas as engines, todos... Existe esse tipo de pensamento, né? Existe esse tipo de mapa que você tem que ligar. Então, a matemática por trás é a mesma, né? Uhum. A única coisa que saber, assim, de uma pipeline para outra quando você entra no estúdio, você fala assim, onde que eu ligo tal coisa? Onde que eu ligo tal coisa? Ah, beleza, tal. Mas, assim, o conceito por trás é o mesmo, né? Então... Entendi. Então, se você sabe bem um software, não importa qual que é tipo, para migrar, é questão de uma semana só para você se... Uhum. Só se familiarizar, né, com a ferramenta. Uhum. Então, tem que saber só a parte mais, que é importante, a parte artística, né, e o conceito por trás mesmo, né. Então, isso daí que eu acho que as pessoas têm que focar mesmo, né. Olha aí, eu acho que... E o software é o software que você mais gosta de usar, que você se sente bem. Resolveu. E se precisar, por exemplo, aí a gente vai começando, quero até pegar umas perguntas e já... começar, antes da gente decupar esse projeto seu, as pessoas estão perguntando se você usa Blender ou ZBrush. Essa pergunta eu acho que vai ser, né, de novo, vai acontecer, mas como que começou o seu processo de modelar, tipo assim, quanto tempo você estudava, como que foi o seu projeto, e quando você foi para Santa Mônica, o que você sentiu de diferente, assim, que lá você sacou, que você falou assim, eu acho que isso aqui... foi uma coisa que só pintou lá, essa demanda só surgiu lá, saca? Que você não teria antecipado ela se você não estivesse lá no estúdio. Então, antes de ir para o estúdio, assim, eu tive muita sorte de ter amigos, né, de jornada, assim, que estavam na mesma pegada, né? Então, eu acho que a maior dica que eu possa dar é, se você quer estudar isso, achem alguns amigos ou alguém que está na mesma pegada que você. Isso daí eu acho que é o mais importante, porque você tem alguém que está na mesma sintonia, isso vai te puxando mais para você estudar cada vez mais, né? Então, aí tem uma hora que, assim, bate aquele sono, só que você vê o teu amigo lá na pegada, você fala, não, deixa eu ficar mais um tempinho, tal, né? Então, a minha jornada até hoje eu dei uma diminuída, porque foi muito... são muitos anos aí num ritmo forte, assim. É um ritmo forte que eu digo... E realmente pegar o dia inteiro para estudar, né? Então, o meu maior triunfo, assim, de onde eu comecei a mudar um pouco mais meu portfólio, que foi até a parte daquele mosqueteiro que eu tinha mostrado antes de a gente começar. Aqui, ó. Eu fui na época da zombie, que eu tava varando madruga que nem um cavalo lá, né? Fazendo trampo pra caramba lá.
E aí eu chegava, sei lá, 1 hora da manhã em casa e continuava fazendo o modelo. Né? Caramba! Eu estendia até umas 4 horas da manhã e tal, e aí entrava na zombie de novo, sei lá, às 10, sabe? Então eu pegava todos os dias para fazer esse pouco, né? Tipo, de pouquinho em pouquinho a gente vai fazendo o modelo. E aí o pensamento que eu tinha era, eu fazia sempre coisas que eu tinha dificuldade de executar, né? Uhum. Aí do mosqueteiro, eu não sabia hair, né, na época que tinha feito. Sim, cadê ele aqui? Deixa eu pegar ele aqui, ó. Aqui, ó. Aí. E aí, o que que eu fiz? O objetivo desse modelo foi estudar hair. Só entendi. Que também eu apliquei as coisas que eu já tinha aprendido antes, entendeu? Então, sempre, todos os estudos que eu fui fazendo, eu aplicava o que eu aprendia e aplicava uma coisa nova. Aham. Então, eu ia nisso até eu... É difícil só falar que sabe tudo, né? Mas, assim, me senti um pouco confortável em fazer um personagem completo, né? Uhum. Nesse daqui, era assim, eu sempre tinha modelos que nem, né? É que aí no ArtStation não tem, mas eu tinha uma menina que era uma gordinha, que era uma... que tinha uma touquinha na cabeça. Tipo, ela tá de touca porque eu não sabia fazer hair. Então, pode eu, crer. Mas você ia usando estudo. Artifícios, né? Isso. Então, aí eu tentava indo aos poucos, de pouquinho em pouquinho, até chegar num personagem. Mas eu acho que o mais importante que eu vejo muita gente fazer é cada estudo, o pessoal aplica a mesma técnica, sabe? Aí você olha o portfólio do cara inteiro, ele tá cometendo o mesmo erro, e continua cometendo porque ele não tenta fazer outra coisa diferente, né? Uhum. Então, eu acho que essa é uma dica importante, assim, é tentar legal. Fazer coisa que você realmente tem dificuldade, porque senão não é um estudo, você só está executando, né? E aí executar, basicamente, eu executo aqui na Iron, ou em qualquer, no estúdio você executa, né? Então, essa parte, quando você chega no estúdio, é claro que tem algumas coisas que você aprende no estúdio, coisas que você... Com os amigos, basicamente... principalmente na época da zombie, mais pra, da zombie para frente, eu sempre fui um modelador sênior, né? Então, quando chega o job para você, é um job que vai aí, resolve aí, filhão. Ninguém resolveu, é você, entendeu? Se vira. Então, era meio que chamar no peito para resolver. Então, assim, é meio que para você ter essa confiança, você já tem que ter apanhado antes, sabe? Entendi. Então, aí, quando eu cheguei lá na Santa Mônica... Basicamente, o meu medo... Claro que dá um gelo na barriga, porque você fala, caramba, eu tô na Santa Mônica e vou fazer God of War, né? Eu, oh, meu Deus! Né? Projetão! Mas quando eu comecei a modelar nas primeiras semanas, eu voltei a ter a confiança, sabe? Tipo, me senti que nem eu estaria aqui na Iron, sabe? Mais confiante para fazer um projeto. Então, uhum. E aí eu ia gostando tudo. Então, quando vinha, basicamente, não era uma coisa super nova para mim, porque eu já tinha apanhado bastante em fazendo outros personagens, né? E tinha feito muito, né? Então, basicamente, as coisas novas eram mais, assim, de aprender uma pipeline, realmente de ver como é que funciona a indústria do game dentro, porque até então, até chegar lá, era tudo teoria, né? Era uhum. Tipo... Alguém que viu o outro fulano falar do outro amigo, que tinha um amigo que trabalhava lá, sabe? O primo do meu amigo tem um papagaio que é do cara, pode crer. Eu ouvi falar que era assim e tal. Não, e aí, quando eu tava lá, é isso, entendeu? Saquei. Então, também, tem muitas coisas também que eu vi lá dentro que eu falava, putz, os caras estavam falando merda, sabe? Não é desse jeito, né? Não é... É uma coisa um pouco mais... Na verdade, assim, pra, não tirando o sonho das pessoas, mas assim, basicamente é igual uma produtora uhum. aqui do Brasil. Né? É um trampo. Uhum. Ali e tal, você tem um galpão grande, uma estrutura maior, você tem um... Mais profissionais. Uhum. Você tem a tua mesa, uhum. você vai ter os dois monitores ali, a tua tablet e tal, e você vai ter que trampar. É direto, né? Não é nem o glamour, é o direto mesmo. É isso. Só que a diferença é que o projeto, quando você entrega, é um puta projeto, né? Da hora, tal. Então, assim, aí que tá o glamour. Mas, assim, o dia a dia é um dia a dia corriqueiro, como Saquei. Qualquer outra produtora aqui. Saquei. Né? Então, assim, você vai ter as suas dificuldades, você vai ter... Às vezes você vai ter que ficar até mais tarde...
você vai ter alguns conflitos, é normal, é igual. Então, às vezes a galera acha fantasia muito, e eu acho legal falar isso, deixar bem claro que, assim, é um trampo. É um trampo legal? É um trampo legal. Mas também é que às vezes o pessoal fantasia muito que lá é legal e aqui é uma bosta, sabe? Uhum. Se você tá achando que aqui é uma bosta, então você não tá gostando da tua profissão, tá ligado? Pode crer. Então, tipo, você vai estar infeliz lá também, se você não tá... Não, não é, então, o job, né? É o tudo. Então, eu acho que isso daí é o mais importante, né? E, assim, o mais legal também é que lá, basicamente, você tá como... Que nem no Barcelona, né? Tipo, você tem muitas pessoas boas, né? Então, por isso que... Você olha pro lado, tem um grassete. Isso. É isso aí. E aí tem outros caras de. Os caras, assim, todo mundo que tá lá é muito bom, né? Aham. Então, claro. É um time de estrelas, assim, né? Tipo, tem. Como? Então é. Pode falar, pode falar. É um privilégio ter trabalhado com os caras, assim, foi muito, muito bom. Assim, aprendi bastante a ter uma visão um pouco diferente do que eu tinha, né? Visão. Tipo, a parte de artística, às vezes enxergar alguma coisa de design, sabe? Algumas coisas como e tal. Então, isso é um aprendizado legal, assim, que você vai pegando. Que dá para levar, né? Isso, total. Eu fico pensando muito isso também, assim, quanto que a gente tem muito isso, assim. Tipo, isso que você falou que lá fora é mais um trampo, né? Não desmerecendo, obviamente, mas é porque lá eles estão... próximos do que eu acho que a gente consome sempre, o que a gente gosta muito. A gente sabe que isso para chegar no Brasil, aos poucos estão acontecendo, tem estúdios legais, a maioria, a Light Farm é um mega exemplo de lugar que é contratado para fazer trabalho para fora também e tal. Mas a gente tem isso, assim, porque a gente vê em vocês, artistas que trabalham nessa produção, a gente sente que a gente está pertinho, mais pertinho do que a gente ama, tá ligado? A gente fala assim, nossa, velho, eu gosto muito de God of War, conheço uma pessoa que fez parte, porque eu jogo God of War desde o PlayStation 1, sei lá, acompanhando o Kratos lá, escalando a era, falando, vai matar Zeus, vou matar os Zeus! Quero tudo isso, vou matar os Zeus. E é legal a gente ver isso por dentro, assim, mas é isso que você falou, acaba sendo um trampo, por mais que, né, que seja um outro... momento, assim, é muito legal. Eu acho que todo mundo fica muito deslumbrado por causa disso. É diferente que nem, você faz uma peça publicitária, por exemplo, a peça publicitária que eu fazia na Zombie, tava um tanto de porra. Quando saía, o pessoal falava assim, ah, legal, bacana. Ah, o que você faz? Ah, você fez isso? Legal. O trampo de fazer um God of War é o mesmo. Você vai no dia a dia, você fala, caralho, aí você chega em casa e fala, puta que pariu, não sei o quê. Mas aí quando você termina, a galera fala, pô, você fez o meu flor, sabe? Tipo, é uma outra sensação quando você entrega o job, né? Mas o dia a dia é de ralação mesmo. É, né? De ralação, né? Ó, tem umas perguntas aqui. O Henrique acabou de falar aqui que, ó, mano, essa estátua é linda, eu tenho ela aqui, sou fã do Igor, parabéns pelo trabalho, você é foda. Obrigado. Muito maravilhoso. Igor, temos perguntinhas aqui, bom que eu acho que dá para emendar no nosso assunto. Ele falou assim, o Felipe tá perguntando aqui, ó, gente, eu vou ler as perguntas de vocês, a gente vai falar de pipeline daqui a pouquinho, tá? Só pra vocês, quem aí quer saber de pipeline, a gente vai falar daqui a pouquinho, inclusive num trampo aqui do Igor. Igor, quais são as características de um modelador júnior, pleno e sênior? Basicamente, aí, modelar. A tua empresa, né? Pois é. Já vendo a qualidade do portfólio, você já percebe se o cara é um júnior ou... já dá pra sacar, né? É claro que, assim, um júnior não vai conhecer um sênior para um pleno, por exemplo, né? Uhum. É meio que essa dificuldade, às vezes, até que eu treino aqui com alguns escultores, eu faço assim, os caras falam assim, ah, tá bom? Aí eu falo assim, não tá. Aí os caras, não, mas como? Aí eu falo assim, ó, analisa para ver o que que não tá bom. Aí eu começo a apontar. Aí os caras, puta, tem razão, entendeu? Entendi. Então eu treino um pouco mais o olhar de ser crítico, e aí você, não crítico pra esculachar nada, é tipo, claro. É olhar e, assim,
Não, peraí, aqui tá errado, tal. Aí deixa eu prestar atenção no meus trabalhos que eu faço, né? E aí você vai prestando atenção, tal. Então, assim, tem algumas coisas que a parte de júnior erra muito em estrutura de rosto, tipo, você vê, parece que o rosto inteiro é inchado, sabe? Não tem, você não consegue ver o crânio de estrutura por trás, parece que é. E o cara tomou um monte de porrada, sabe? Tá tudo inflado. Fica tudo. Parte de expressão facial, gesto e tal. Então o Júnior erra muito nisso. E aí você precisa de muito mais tempo para chegar numa qualidade boa. Né? Com pleno, aí já não tem tanta diferença, né? Um cara que já sabe mais anatomia, ele já acerta mais proporção, tal, tudo. Então tem umas diferenças bem boas, né? Não é também só questão de experiência, né? Tipo, ah, o cara tem. Eu já quantos vi anos nego, de carreira, né? Eu já vi nego de 15 anos de carreira e já vi nego de 3 anos de carreira que dá um pau nos caras que sabe de carreira. É, então, na verdade, que é o esquema que eu falei desde o começo aí da nossa live. É você treinar coisas diferentes para estudar, entendeu? Não adianta você só fazer o. Porque, e hoje o que eu mais vejo, que nem eu sou de uma época, nossa, parece um velho, né? Eu sou de uma outrora, eu sou de uma época de outrora. Não, eu sou de uma época que o ZBrush era meio. É, a galera tinha um preconceito de usar ainda, né? Então a escola que eu vi, podemos dizer, a escola de Frankfurt. Escola de Frankfurt. É meio que o aprendizado era no poligonal, então você tinha que modelar no polígono, sabe? Você tinha. Então, essa parte era muito forte, né? Então, eu aprendi muito parte de teoria de edge loop, essas coisas e tal. Então, eu comecei pelo lado mais difícil, né? Então, demorava 6 meses para você fazer um modelo bom. É bom não, né? Aceitável. E aí depois você descobre que não era aceitável, né? Era bem ruim. Mas é. Então, assim, quando começou a vir o ZBrush, começou a facilitar, mas, assim, quando eu tinha coisas mais difíceis para fazer, por exemplo, sei lá, para ter mais paciência, por exemplo, no caso de fazer um hair ou alguma coisa assim, eu tinha mais aquela paciência, sabe? Tipo, ah, isso aqui vai demorar, tal, ah, perto do que eu fazia antes, aqui é mais fácil, tá? Hoje, como tá mais fácil, né, o ZBrush e tal, o cara não quer estudar mais a parte de polígono, essas teorias, né? E aí o cara, como com o ZBrush ele consegue ter um trabalho razoável, e aí ele tem uns likezinhos no Instagram, ele tem uns amiguinhos que falam, oh, foda, tal, ele fica naquilo, entendeu? Entendi. Só que aí que tá a diferença dele tá nesse nível, nesse patamar aqui, e elevar, sabe? É pegar e falar assim, não, peraí, eu vou levar meu trabalho para um próximo nível. Qual que é o próximo nível? Ah, eu tenho que aprender parte de poli, de reconstrução de malha, edge loops, como é que funciona essas coisas. Essa parte é chata, é. Eu não gosto de fazer, mas faço. É que nem abertura de malha. É um saco? É. É parte do processo. E aí você tem que encarar aquilo lá. Depois aquilo vai vir uma parte divertida, né? Então, e quando... isso daí já é uma das etapas, né? E aí outra etapa é você não ter medo de refazer aquilo que às vezes você demorou muito tempo de fazer. E às vezes, várias vezes que eu faço alguma coisa e falo assim, não ficou bom, deleta, sabe? Mesmo que eu demorei uma semana para fazer, não sei, sabe? Tipo, e dói o coração, mas deleta. Na verdade, hoje nem dói o coração, sabe? Não ficou bom. Deleta, já faço outro e tal. E mesma coisa, quando tá na reconstrução, ainda tem muita coisa de proporção no low poly que eu fico fazendo, ajuste, minis render, sabe? Que você vai, puta, o olhar não tá legal, deixa eu fechar um pouquinho mais, sabe? Vai ajeitando. Não é simplesmente, puta, foi isso aqui que foi, deu, porque tá no render, puta, agora eu vou ter que voltar pra... Assim, se você tá vendo que tá uma merda, arruma a merda, não deixa a merda passar, sabe? Porque uma hora alguém vai sentir o cheiro dessa merda e você vai ter que refazer de qualquer jeito, né, velho? Assim, se você que tá fazendo tá achando uma merda... É. Imagina, então, quando chegar na mão de alguém que vai analisar a sua merda, né, cara? E aí, isso é o que eu mais vejo quando a galera vem e fala assim, ah, Igor, dá uma olhada no meu portfólio e tal. Aí você fala, ah, aqui não tá legal, aqui. Ah, eu sei, mas aí... Então, tá bom, porque você sabe, então...
Isso é uma boa. O que, que você tá procurando? Você pode crer. Acho que é papo reto mesmo, né? Mesmo, é. mesmo. Então, ó, tem mais uma pergunta aqui. Se vale estudar mais o software simultâneo, passar um pro outro, levando em consideração o pipeline de games, a gente já falou. Eu achei essa pergunta bem legal aqui, ó. Cadê? Aqui, ó. Você treina a mão? Escultura? Eu treinei muito, né, no começo, né? Hoje já eu tô focado mais 100% no ZBrush, mas no começo sim, me ajudou bastante, desenho e escultura, né? Ajudou bastante. Treinar para precisão e tal, mas não que eu fiquei postando no portfólio e tal, eu treinei mais para mim mesmo. Então, isso também tem muita coisa, né? Não é tudo que você faz que você vai postar, entendeu? Nossa, cara, isso que você falou é batata. Não é que nem eu produzo todo dia alguma coisa, né? Mas deixa eu chutar. Ó, vivaço! Chutei o transformador aqui. Eu produzo muita coisa todo dia, né? Mas assim, muita coisa eu produzo pra mim mesmo, sabe? Tipo, claro, treinar estudo, mesmo, continuar. Né? Treinar e tal. Você faz muita merda pra fazer uma coisa boa, entendeu? Nossa, sim. Nossa, não fala não. Não fala não. Não quero nem abrir meu coração aqui agora. E ó, vamos pra última pergunta em relação ao... Não última pergunta, mas é pra gente falar desse projeto aqui, porque o nosso tempo já tá quase explodindo já. O Felipe tá perguntando, Igor, se no God of War você tinha liberdade de alterar o concept dos personagens ou o concept é sempre fixo? Não, putz, eu tinha... na verdade, a gente recebia... Isso depende de modelador e depende também da confiança que o teu lead tem com você, né? Uhum. Então, no caso, como o meu lead era o Grassetti confiava muito no meu trabalho, né? Então, tinha muita coisa que, às vezes, ele mandava... Sei lá, o concept do dragão, por exemplo. Ele mandou... Falou, o Steve fez 5 dragões aqui. Vamos pegar um braço desse, uma perna desse, tal, tudo. Saquei. E aí, em cima disso, eu fazia um sketch e tal. Aí, em cima disso, a gente discutia e alterava em cima, né? Então, tinha muita coisa. Agora, tem modelador que precisa de todas as vistas. Tem tudo muito caxia, sabe? Uhum. O cara não consegue... Tipo, o cara prefere isso daí, né? Então, eu prefiro quanto mais liberdade eu tenho, melhor, né? Que aí dá pra brincar um pouco e tal. E também, assim, eu sou super flexível no quesito, tipo, de alterar. Que foi o que eu falei, se tá uma bosta, vamos deletar. Eu não ligo de refazer um dragão inteiro, sabe? Eu vou e faço quantas vezes for necessário até chegar no resultado, né? No resultado que você quer, né? Mas claro que você tem um concept pra você ter um norte, né? Sim. É meio que por aqui e tal, mas vamos. Ou qualquer coisa, se o cara do concept não fez, mas a gente sempre tem alguma referência, sempre tem alguma coisinha que. Sempre dá pra puxar e conversar, né? Eu acho que isso que você falou é muito bom, assim. A gente tem esse pretensiosismo muito forte nas coisas que a gente cria. Não toca, minha arte, não toca, eu que fiz. E dentro do design, então, que tem de designer chato, que, nossa senhora, o cliente fala, vou alterar, o bicho quase morre. E eu acho que é entender isso, né? Tipo assim, são projetos, são pessoas, são processos, então tá ok, né? Ninguém vai morrer. Uma coisa que eu aprendi muito lá fora é realmente trabalhar em equipe, né? E todo mundo tá trabalhando ali para um pró maior, né? Então, com certeza. É meio que treinar o desapego do que você tá fazendo. É total. Ó, vamos falar desse trabalho aqui seu, porque a gente tem mais coisinhas aqui. A galera falou assim, os trabalhos do Igor conseguem me animar e desanimar ao mesmo tempo. Eu entendo, viu? Eu entendo bastante. Aí teve uma pessoa que perguntou uma coisa que eu achei bem legal aqui, que foi o processo seletivo. Como que você passou pelo processo seletivo? Isso é muito interessante. As pessoas às vezes ficam na dúvida de como abordar. Eu falo que eu sou uma exceção que realmente é tipo. Eu sou um exemplo a não ser seguido, né, no quesito contratação. Porque eu fui pra lá sem falar inglês, né? Então, pelo fato de eu ir pra lá sem falar inglês, eu pulei muitas etapas, né? A minha sorte é porque eu tinha bastante portfólio, tinha muita coisa para mostrar. Né? Então, um cala-boca ali, tipo, eu tive muita ajuda do Grassetti também, né, nessa ponte, né, ele botou dele na reta, basicamente, por mim, né, na época, né, ele falou, não, pode trazer o moleque realmente vai entregar o que você, mesmo não conseguindo falar, ele vai,
ele vai entregar. Vai entregar. Uhum. E basicamente, isso daí, o meu portfólio foi uma carteirada para tudo, na verdade, que no processo todo, né? Tanto para tirar visto. Foi até um engraçado no dia do visto, porque assim, o visto que eu tirei foi o A1, né? Que é o de habilidade extraordinária, talento extraordinário. Que você tem que aprovar várias, você tem que ter várias coisas, né? Tipo, vários quesitos, né? Matéria em revista, entrevista, tipo, que nem isso aqui que a gente está fazendo. Sim. Aparecer em entrevista em TV, mostrar evidências, né? Fora o seu portfólio, fora várias coisas, né? Então, para você ter isso, não é tipo um ano de estudo que você vai conseguir. Então, não basta só o estúdio te querer, e sim você tem que ter evidências para o governo te aceitar. Né? Sim, sim. Então basicamente, quando eu peguei toda a papelada, carta de recomendação, tudo, eu consegui... aí o visto ele já vem pré-aprovado dos Estados Unidos e do Brasil. Ele já vem ele, papel verde, assim, que ele... Eu acho que é o IG11. Puta, eu não lembro o nome, mas tem uma nomenclatura lá. E aí, basicamente, o que você tem que fazer? Você tem que pegar um visto de entrada para os Estados Unidos, que é 3 meses. Você tem direito a 3 meses de entrada. E depois você pode ficar lá 3 anos. Só que você tem que passar por uma entrevista lá. Entendi. Mas, basicamente, assim, a entrevista, meio que o cara não vai te reprovar ali na hora, porque já, o visto já tá na pré-aprovado. Aí o cara começou a falar comigo, ele falou, ah, tá, mas o que que você faz? Eu falo assim, é meio difícil de explicar o que eu faço. Eu tenho um portfólio e posso te mostrar. O cara falou, ah, você tem site? Tem, mostra. O cara do consulado fica assim, ó. O cara chamou outro cara e falou assim, não sei o que, você faz isso, tá, parabéns, bem-vindo à América. Cara, você deu carteirada com seu portfólio? Caralho, velho, você tá louco. E aí, a mesma coisa aconteceu com o Green Card também, quando eu tirei. Uhum. Porque antigamente você não precisava passar por uma entrevista do Green Card, e aí agora, depois do Trump, você precisa realmente, para a categoria, precisa passar também pro... Mas é uma entrevista idiota, porque assim, você já tá também, mesma coisa. Pré-aprovado, né? Não é tipo que nem casamento, realmente, aí você precisa fazer uma entrevista, porque é pra saber realmente se o cara casou ou não, né? Mas no meu caso, passou, ele tá assinando, tava tudo assinado, né? E quando eu fui lá, o cara falou assim, ah, tá, mas me mostra aí que você é bom, o que você faz. Eu falei assim, como é que eu vou mostrar? Tipo, eu falei assim, eu trouxe os papéis aqui, porque lá não tinha internet, né? Nesse pode crer. Eu falei assim, ó, eu trouxe um portfólio aqui. Aí o cara começou e falou, você que faz isso? Eu falei, parabéns. Parabéns, vai. Desculpa qualquer coisa, viu? Beleza, vai. Então, assim... Se pode ir. Eu tive a sorte ou o preparo nesse quesito, né? Entendi. Mas, assim, eu sou muito a exceção, porque eu fui muito raçudo naquilo que eu fiz, né? Tipo, não só entregava na qualidade, mas mostrava um pouco do profissionalismo, né? Que nem... Eu fiz muito trabalho com o Grassetti também, então ele já conhecia a minha entrega, né, o jeito que eu trabalhava, a flexibilidade. Então, é um conjunto de coisas que faz você ir para fora, né? Mas o jeito certo que eu aconselho, que eu acho que é até mais fácil do que o que eu fiz, que é aprender inglês, obviamente, né? Sim. E aí você aplicar para uma empresa, que o normal é você pegar, ver lá, quando tá aplicando tal, e aplicar, né? Tipo, fazer um teste e tal, e a galera faz o teste, gostou, vai fazer entrevista, aí geralmente você passa por 3, 4 etapas de entrevista tal, até chegar a ser contratado e tal. É meio que uma... Que nem você entrar numa empresa grande aqui no Brasil. Pode crer. Ou lá fora, não tem muito. Que vai ter os processos. Eu tava conversando com o nosso novo instrutor aqui, de um curso que está chegando para vocês, eu não posso contar, mas a gente estava falando muito sobre dar essa cara também, saca? De chegar e procurar os trampos que a gente quer trabalhar, porque às vezes a gente tem uma ideia um pouco doida de que se a gente estiver procurando um lugar para trabalhar, a gente não é bom o suficiente, que a pessoa não vê atrás da gente, a empresa não vê atrás da gente. E não existe isso, né, velho? Tem que dar, tem que mostrar, né? Isso. Tem que mostrar. Tem que mostrar total. Então, não é vergonha nenhuma você procurar o job que você quer, né? Tipo, viu, gente? E vendo lá. Porque,
Porque às vezes a galera acha que você precisa ter, sei lá, 100 mil seguidores no Instagram para conseguir um trampo. E na verdade a gente tem vários exemplos aí, que nem tem o Danilo Ataíde, que terminou agora o Uncharted. Muito conhecido, famoso no Instagram, tal, tudo. E o cara foi pro Naughty Dog, mostrou o seu potencial, tem um puta portfólio. E assim, tem vários caras lá dentro e você não sabe nem quem é, você nunca viu o cara na vida, tipo, e o cara é um monstro, o cara modela muito. Porque assim, não é todo mundo que gosta de ser, sei lá, popstar ou qualquer Claro. coisa. O cara só quer trampar Esse é o trampo dele. E o cara mostra e a indústria vê que é bom, o cara entra. Então, eu acho que existe bem essa diferença, né? Às vezes, hoje, principalmente com a vinda do Instagram, assim, a galera acha que o Instagram é importante, assim, para você se divulgar. Às vezes você quer vender um curso, alguma coisa, tal, tudo, mas não é isso que vai fazer você trampar, que nem o pessoal fala da Blizzard, né? Vai fazer ir para Blizzard, por exemplo, ou vai pro. Não, é o teu portfólio. Você postou um portfólio lá, Workstation. Postou no ArtStation, mandou para Blizzard, aplicou, fez o teste, passou tal, você tem os É isso. requisitos para tirar o visto, tá? Bom, é isso, basicamente. É mais simples do que a gente imagina. A gente coloca, às vezes as etapas que a gente coloca tá só na nossa cabeça, sabe? O esquema é você ter portfólio. Você tem portfólio, você consegue. Portfólio, inclusive, a nossa primeira live aqui da nossa série foi sobre portfólio. A gente falou sobre portfólio de game, mas a gente falou sobre outras coisas também. Mas fica a dica, tá bom, gente? Vê lá essa live que tá lá gravada. O Daross trouxe muito insight legal, então fica a dica aí. Igor, eu quero te fazer um convite agora, tá? Que o nosso tempo temos mais. Gente, a gente tem mais 10 minutinhos. Então, o que que eu vou te pedir, Igor? Vamos falar sobre esse projeto seu aqui. Fechou. E aí, você pode falar sobre tudo, sobre o pipeline, sobre toda a parada de desenvolvimento, o que que você sentiu? Eu acho que isso que você falou, assim, faça projeto onde você tem mais dúvidas técnicas, se coloca desafios. Então, vamos decupar esse projeto seu aqui para a gente ir para os momentos finais. Basicamente, esse projeto foi um projeto que eu fiz depois que eu acabei saindo lá do estúdio, né? E aí, como eu não tinha nenhum projeto para mostrar para as pessoas como é feito um projeto de AAA, né? Porque do God of War eu não posso mostrar a topologia, essas coisas. Eu falei, ah, então deixa eu fazer um para mostrar, principalmente para ter esse bate-papo que a gente tem e poder conversar alguma coisa, assim. Isso daí eu acho muito interessante também compartilhar a experiência. Esse projeto foi mais para compartilhar o conhecimento que eu adquiri em todo esse tempo do que mais o aprendizado que eu. Para aprender uma coisa nova, sabe? É tipo, esse aqui foi mesmo para aplicar e mostrar para a galera como o O que que você trouxe pipeline. de bagagem também, né? Obviamente. Exatamente, né? Então, a única coisa que eu não coloquei, aí se você pudesse ir lá naquele do Bárbaro lá, naquela parte lá que você falou como é possível, lembra que Essa, você tinha. lembro como se fosse agora. Então, basicamente, Cadê? ali Essa na parte Instituto. aqui, né? Parte. Basicamente, eu começo os projetos que nem, dependendo de game, às vezes você tem uma base mesh com um Edloop e tal, porque você tem que aproveitar, né? Mas quando é um personagem um pouco diferente, aí a gente começa numa base mesh um pouco mais simples, acerta a proporção, que nem tá aí o passo a passo, acerta a proporção, faz um sketch e tal, para ver silhueta, tudo, vai refinando até chegar nesse processo, né? Então, existem algumas etapas que você, principalmente para. No estúdio, é basicamente assim, a primeira etapa que eu mostraria para um diretor de arte seria a segunda imagenzinha aí, né? Aí. Essa aqui, Não, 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 peraí. que é embaixo, não, é o segundo modelinho aqui, é Ah, na tá. fileira, Então, isso. essa aqui, beleza. Eu ia dar zoom, mas eu acho que se eu der zoom não vai dar para ver muito bem. Mas vamos assim que dá para ver tudo. Mas aí seria a primeira etapa. Aí você mostra tal, fala, ah, putz, tá legal, bacana, então pode passar para outra etapa. Aí refina. Aí no caso da penúltima imagem. Se você for ver, eu já mudei o rosto e mudei a anatomia, né? Porque eu já não estava gostando muito do que estava sendo mostrado ali. Então, houve uma mudança nessa parte. Depois dessa mudança, aí basicamente é refinar, né? Aí pode voltar lá no outro, lá no anão. Aí lá no final, acho que está o modelo. Pá, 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 pá. Tô scrollando aí, ó.
Então, aí, basicamente, a gente tem o modelo high poly aí, né? Que seria basicamente não. Esse modelo todo eu fiz no ZBrush, todo inteiro, Todo no sem ZBrush. todo no ZBrush, tudo. Então, assim, basicamente parte de Maya, essas coisas eu não, nem usei, né? Até as partes de hard surface, né? Que seria a fivela, essas coisas, tudo no, usando o ZBrush, né? Então eu acostumei um pouco a modelar mais no ZBrush para não ficar indo e voltando, sabe? Tipo, ah, vai para o Maya, vai para o ZBrush, tá? Então, tem algumas coisas, às vezes, que eu perco um pouco de velocidade fazendo no ZBrush, só que aí, às vezes, eu ganho tempo de por estar dentro do ZBrush, sabe? Então, é meio que um equilíbrio que eu tento fazer. Né? E também tem muita coisa também que eu fico pensando no modelo, em qual a resolução do detalhe que ele vai aparecer, né? Por exemplo, imagina que no... Tipo, na saia dele tem um ornamentinho ali no, na pontinha. Aqui, tipo esse aqui. Isso. Esse daí até ele teria uma resolução interessante, só que eu não preciso ficar no detalhe Detalhando tanto. detalhando muito. Eu faço mais o geral, sabe, para dar um noise. E aí os outros também, as outras fivelas, essas coisas, como não vão ser muita coisa assim, então eu faço alguns detalhes maiores para gerar mais sombra. Eu sempre acabo pensando mais em sombra, gerar luz e sombra no modelo, do que realmente o detalhezinho muito pequeno, né? Então, você sabendo isso, acaba agilizando mais o processo, porque às vezes eu perdia muito tempo ficando fazendo um modelo perfeito, que nem a gente faz um pack de publicidade, sabe? Você faz a perfeita, tal. No modelo, tipo, para game, você não precisa deixar tudo muito perfeito. Principalmente porque senão acaba tirando o realismo. Então você tem que deixar um pouco, dar uma amassadinha, dar uma cagadinha, sabe? Então, algumas coisas, alguns defeitos, eu jogo a favor para mim, né? Então, tipo, ah, tem um defeito, eu jogo um corte, sabe? Eu vou Pode fazer isso. crer. Você dá um blurzinho, você dá uma. É É, porque deu se a uma gente. amassada. É, porque isso que você falou é muito legal, por exemplo, essa fivela aqui, esse detalhe, esse entalhe aqui, é incrível. Mas a gente tem que pensar também como que a gente vai estar tá vendo o nosso personagem, né? A maioria das Isso. vezes a gente vê o personagem de terceira pessoa, ele tá de costas pra gente. Tirando o Cyberpunk, que eu não quero falar sobre esse negócio do Cyberpunk, você customizar o seu personagem e jogar em primeira pessoa. Mas isso aí eu vou brigar sozinha no meu Instagram. Mas, por exemplo, o capacete aqui, essas pontas de cima são os detalhes massa. A mochila, olha aqui que foda esses detalhes da mochila. Então, pensar nisso também, né? Como que você vai estar tá vendo o personagem, talvez os detalhes de frente, foda. E tentar gerar sombra em todos os detalhes, né? Se você for ver assim, a maioria dos detalhes que tem aí, ele tá gerando uma puta informação no modelo, né? Não é aquela informação que você tem que dar muito zoom para ver aquela informação. Então, eu meio que eu vou vendo o modelo um pouco longe, sabe? E às vezes eu forço mais o detalhe do que realmente ele fosse na vida real, sabe? Tudo realmente para pensar em sombra, em tamanho de resolução. Principalmente para low poly, às vezes algum detalhe ele vai ficar muito pequeno no mapa, né? Então, aí você tem que deixar o detalhe um pouco maior para poder não dar aquele noise ou aquela. Parece que perdeu a resolução, né? Então, Entendi. e aí Eita, tem dica de algumas, ouro essa aí. e aí tem algumas coisas também que nem a parte do como é que é da capa ali que tem uns Cadê? pelos, né? Flores. Eu de qualquer jeito peguei só um brushzinho ali, porque o interessante é tá bonito no low poly, né? No high poly é só um Só um só para detalhe uma que vai estar. Então aí isso aí é feito de qualquer jeito. É feito de qualquer jeito. Se eu fosse tentar fazer de qualquer jeito, eu ia explodir o meu computador, porque eu ia ser capaz de explodir ele tentando fazer isso. Isso é Aí muito. depois disso eu vou para a parte da reconstrução, né? Essa daí a UV aí sobe um pouquinho. Aqui, aí. Então, aí a parte do low poly, né? Hoje em dia, basicamente, a parte de low poly de um AAA, né? De um jogo de PlayStation 4, PlayStation 5. Basicamente, o polígono, né, ele não é mais um limite, que nem era antigamente, né? Então, é meio que você pode deixar o modelo um pouco mais pesado para rodar, né? Mas claro que não é só por conta que o PlayStation aguenta que você vai colocar polígono na tela direita. Óbvio,
Óbvio. Então, assim, você tem que, tipo, saber dosar, né? Então, colocar realmente onde precisa e onde não precisa. Por isso que tem algumas coisas que tem uns triângulos aqui na parte da saia, que se for ver ali no pontinho. Tem algumas otimizações, assim, que eu tô fazendo também para pensar, né? E aí tem algumas outras coisas, eu não sei se vai dar para ver, mas, assim, entre a parte do meio aqui da saia e da perna, se você for ver, tem uma continuação do loop, da linha do... É, tá baixinho, mas... Nessa região aqui. Uhum. Porque isso facilita muito na parte de fazer o rig, né, o skin do personagem, para ele andar, facilita muito para pintura de peso lá, né, que os riggers fazem, então isso daí também é muito interessante, até na parte da fivela, aqui do peito, aqui, né, a fivela. Uhum. A fivela não tem um edge, essa parte de cima aqui, que vai para cima. Essa aqui. Isso. Uhum. Se você for ver, ela não tá meio que no sentido que ela estaria normalmente, né? Se for ver, ela tá no sentido da linha do peito ali. Sim, isso. Ela não tá então, fazendo aquela diagonal, né, que poderia... Porque isso aqui, quando você movimenta, é melhor pro pessoal esquinar, sabe? Os modelos. Então, às vezes, você não modela do jeito que realmente seria, né? Você faz mais para pensar no game, né? E aí também tem muitas coisas de otimizações que, assim, que nem essa mochila, né, que ele tem, tipo, bolso pra caramba, tem coisa. E muita gente pegaria isso daí e faria uma mochila pra cada coisa. E, na teoria, é uma mochila que eu repliquei tudo. Então, ele tá pegando tudo o mesmo detalhamento. Né? Aí o que acontece? Às vezes eu acabo mudando alguma textura, alguma coisa separado, mas nesse caso nem precisou. Porque o que eu faço? A fivela, ela é separada, né? Mas sim, ela vai ter a mesma fivela para todos. Mas às vezes eu pego no monopole e dou uma giradinha, sabe? Só uma mudadinha. Uma mudadinha, aí pronto, tá diferente. O seu olho vai falar assim, ah, tá diferente do que o de baixo. Ou eu pego, sei lá, a parte da tira, ela tá para baixo, eu fiz o bake para baixo, aí eu faço ela, tipo... Sabe, um pouquinho mais nivelada, desnivelada. Modelo no low poly também. Porque aí o que acontece? O objetivo, se eu não me engano, eu acho que é... Vem abaixo aí, não vê... Essa última imagem aí que tem, né, o quadrado maior da UV. Esse aqui. Isso aí é da bolsa. Esse aqui é da bolsa. A quantidade de bolso que tem é muito maior do que o que tem aí no V. Sim. Só que aí a vantagem disso é que eu consigo jogar uns puta mapa de UV grande e em uma bolsa ele pega uma puta resolução maior. Então eu consigo replicar mais e não é porque o modelo tem bastante objeto que todos esses objetos eles vão estar tipo separados na UV. Eles podem estar juntos. Juntos, aham. Uhum. Uma brincada no low poly, sabe? Só na angulação, aham. Você mudou a angulação, virou um pouquinho, deixou isso, mais... Isso. Então é isso que o pessoal tem que abrir a cabeça, né? Tipo, não precisa estar a textura diferente para tudo. Só, às vezes, do modelo, no low poly, você modelar o low poly diferente, já... Já dá o resultado. E até facilita para tirar os bakes, né? De bake de textura, essas coisas assim, para pintar a textura e tal, é muito menos objeto para você pintar, né? E aí você vai... Que nem a Valkyria que eu fiz, a asa da Valkyria, a asa dela inteira tá num UV só. E ela ela tem 6 ou 7 pedaços só de UV. Pra aquela asa toda. Você comprimiu e fez essa técnica, foi mudando uma coisa ou outra. Mudando e tal, aumenta, diminui e tal, e você vai fazendo, e aí você assim consegue ter uma puta resolução. Aham. Uhum. Um mapa gigantesco naquela parte. E aí você duplicou os negócios. Então, assim, não é tudo que você modela que você vai bakear, né? Que você vai fazer no low poly, né? Aí, mesma coisa que vem. Aí é mais simples, né? O machado, um lado é flipado do outro, né? Então, aí, raras as exceções que nem o rosto. Aí, realmente, o rosto, como tem umas partes mais diferentes e tal. Sim. Aí, faz... tem que ter mais, né? Uhum. Agora, que nem, ó, uma coisa interessante. Se você for ver, a UV tá quadrada aí no rosto, né? Essa aqui. É.
Aí o que acontece? Essa parte, eu recebo muita pergunta do pessoal falando assim, mas a parte de trás não vai escorrer? Vai! Vai escorrer. Só que assim, o personagem inteiro, ou sempre ele tá de cabelo, ou de capacete. Sim, capacete. Então, foda-se se for escorrer a textura aqui atrás. É um recurso, né? É um recurso que você tá falando do Harry. No meio, que é a parte mais importante, você consegue deixar maior. Sim. Né? Então aquele lance de textura que você tem que deixar sempre o modelo tudo com o mesmo quadrado para ter a resolução igual em todo, é meio por furada, assim, em low poly. É assim, qual parte que você quer ter mais resolução, você aumenta, e a parte que às vezes não precisa, você pode diminuir. Determina o tamanho das coisas, né? Que nem todos aqueles ornamentos, aquelas fivelas, tudo, eles estão grandes ali na parte onde tem o capacete, ali no canto direito ali. Aham. Uhum. Eles estão maiores do que realmente precisaria ter. Mas quando eu faço um bake, aí eu tenho resolução, né? E as partes que não vão aparecer basicamente no modelo, ou eu fecho de qualquer jeito e deixo muito pequeno lá atrás, no modelo. Uhum. E eu tento realmente duplicar muita coisa, sabe? Tipo, replicar. Que nem espelhada. A parte espelhar. Que nem do peitoral dele. Tá replicado aqui. Vamos ver. Ali, ó. Então, esse peitoral aqui, ele tá flipado. Aí, o que tá só tirando a simetria dele é a tira. Sim. Né, que tá ali. Então, isso daí eu também consigo. Aí, o que eu fiz? Eu só deixei a parte da frente e de um lado só bakeada, né? Ela no low poly. Aí depois eu flipei tanto para um lado como para as costas também. Eu usei a mesma parte da frente. Entendeu? E ele tá de mochila? Ele tá de mochila. Não, e mesmo se não tivesse, ia ter resolução para aguentar. Para dar. Uhum. Então, o lance do low poly é sempre quanto mais resolução eu conseguir ter, porque eu sempre vou trabalhar com mapa de 2048 e tal, sempre mapa de 2K. Então, é uma textura boa, só que comparado com o de cinema, é muito baixa, né? Entendi, não precisa ser tão estouradona, né? Não precisa ser tão pesada. Será que isso aí muda com o PlayStation 5? Você acha? Não, basicamente é quase a mesma coisa. Mesma assim, coisa? Porque assim, mesmo com essas gambiarras aí que eu tô falando, a gente chega numa uma qualidade muito... Que nem você vê o Kratos ali na tela, encostando a cara no... E isso é um modelo segura, né? Bem, né? Entendi. Eita, ferro! Nossa Senhora! Eu queria ficar mais 4 horas aqui com você, falando de tudo! Vou fazer o seguinte, eu vou... Nossa, olha aqui, essa textura aqui, cara, da cor, da... Cês, vai tomar banho, Igor. Só eu falo pela voz de todos. Né? Tipo, parece que tá lá, né? E aí tem muita textura também tile que eu uso, né? Então eu faço alguma textura tipo de 512, uma texturinha pequena, ou até de 200 pixels, assim. Uh-huh. E aí eu replico lá no tile, então eu replico várias vezes, eu também ganho mais resolução, né? Então tem várias técnicas aí que a gente usa para esses recursos, chegar né? Para chegar com mais resolução no... Claro. No que nem essa cordinha, a cordinha... É um pedacinho pequenininho assim. E você foi replicando. Aí eu coloquei uma malha em cima da outra. Uhum. E aí eu faço um low poly, entendeu? Entendi. Na flecha aqui, você usou a mesma coisa também? Aqui na base da flecha? É uma parte de uma pena replicada. Replicada. Olha aí, gente. Ficou um pedaço, sabe? Iga é foda. Você é foda. A galera falou que você é foda. E aí a madeira, que quando eu sabia que era madeira, eu não fiz um bake na madeira, né? Tipo, só pra ela. Eu peguei da madeira do cabo da arma mesmo. Da arma. E pegou e jogou ali. Caralho. É. Pra, é tudo assim, no game é tudo reaproveitado. Sim. Nada se perde, tudo se transforma. O que dá pra eu aproveitar ao máximo aqui, ao ver, né? Então, essas coisas. E tanto é que até na UV ali é o máximo de buraco que tem ali de espaço, eu tento preencher da maior maneira.
maneira possível para não caber nada assim. Nossa, velho. Pixel do modelo, né? Então seria mais maravilhoso. Senhoras e senhores, a parte de textura, só para, né, dar aquela fechada, basicamente. Me conta. Eu não. A maioria das pessoas, elas querem deixar tudo bonitinho no Substance Painter, né? E aí pinta, tal, tudo. O que, que eu faço? Eu dou uma base só no Substance Painter. E aí depois eu jogo a textura toda no Marmoset, né? Ou na Engine, ou qualquer coisa, onde que eu vou finalizar. E aí eu vou ajustando no Photoshop, sabe? Tipo, a cor, tal. Eu pego o mapa, vou ajustando, vou pintando. E aí vou, tipo, Ctrl-C, Ctrl-S, aí vejo... Porque ele... Quando você dá Ctrl-Save, ele vai para... Ele já dá reload já na automática. Então você vai, tipo, e vai mexendo e vai fazendo bastante coisa, né? Então, basicamente, o meu modelo, ele tá bonito só na própria Engine. Ele não tá bonito em todos os softwares. Tipo, no ZBrush ele não tá completo. No Maya ou no Blender ele não tá completo. No Substance ele também não tá completo. Ele vai estar completo, prontinho. Na Engine. Mas você vai pegando, tipo assim, isso que você tá falando, é legal que você vai pegando o forte dos softwares, vai colocando para fazer esse montante final, né? Você faz um sanduíche, você coloca os melhores... Tá, olha aí. Mas aí, por isso que eu consigo fazer mais rápido, né? Tipo, ganhar velocidade, porque assim, você fala, puta, não vou ficar perdendo tempo com isso aqui. Eu vou... E aí tem muita gente que às vezes fica perdendo muito tempo no Substance Painter, aí quando joga no Marmoset, fala, ué, mas não tá igual o que eu pintei. Aí fica perdendo tempo para deixar igual. Não, eu já vou deixando do jeito que eu quero no software que eu vou... Vai trabalhar. Tendo conhecimento. Porque isso aí pode ser ou no Marmoset, ou no V-Ray da vida, ou qualquer coisa. Sim. E, de novo, a gente volta lá pro começo, né, da nossa conversa, do pessoal falando de que software, de que software, de que software... E aí você acabou de falar, olha o sanduíche que você faz, aproveitando cada um pouquinho assim, de um, para trazer esse montante e ter o resultado final. Isso, é isso aí. Foda, gente. Gente, sério, ó. Igor Cato, quero clap-clap nesse chat aí. Isso é uma aula, isso não é uma live, bem pontuado pelo Jânio. Eu vou fazer o seguinte, eu vou fazer uma pergunta daqui do pessoal, porque tem muita, muita pergunta, eu vou ter que trazer você depois em outro momento aqui, vou te sequestrar em outro momento, sei que você tem coisa para liberar, e enquanto você responde mais uma pergunta, a gente faz o sorteio lá, tá bom? Tá bom. Então, ó, deixa eu pegar uma pergunta aqui, deixa eu ver se eu, ó, textura a gente falou, pediu para fazer um pouco de tudo, não, milhões de polígonos já falou, ó, você tem acesso às perguntas aí? Deixa eu ver aqui. Vê aí se você tem acesso. Eu tô aqui nas perguntas no YouTube aqui. Você tá? Então, você vai escolher uma. Vou deixar você escolher uma pergunta enquanto a gente faz o sorteio aqui. Podemos? Já tá escolhendo. Eu tô escolhendo aqui. Aí, gente, ó, agora é a hora. Nem eu tô escolhendo a pergunta. Vocês viram como é que vocês fazem esse negócio aqui com a gente. Vou até beber uma água. Aí, ó, vai escolhendo aí. Muito bom, cara. Ó, muita gente falando, tu é foda, muito incrível. Clap, clap. É isso aí, gente. Não é, gente? Natália falando aqui, ó, muito foda. Mais girls, queremos mais girls no mercado, né, Igor? A gente falou isso em off também lá no Contest. Até teve uma pergunta lá na live da Wacom, quando eu fiz, até falou assim, se eu achava que tinha algum preconceito lá na indústria, pelo menos assim, que a Sony Santa Mônica, né, ela é cuidada por mulheres, né? É uma head de estúdio, aí a outra head de arte é uma mulher. Então, assim, sempre tem alguns trabalhos com mulheres no game, sabe? Então, eu não sei o que eu posso falar, a experiência que eu tive na indústria era super inclusiva, sabe? A mulher, tipo, tentava puxar a mulher para pro game, assim. Tanto é que a gente tinha líderes, né, a presença da mulher era muito forte lá, mas mesmo assim eram poucas mulheres comparado com a quantidade de homem. Aí a minha pergunta é, será que a mulherada gosta de fazer isso que a maioria dos homens, sei lá, gosta? Aí que eu acho que às vezes
é muito, é o balanço, porque eu via muito, tipo, tinha crianças que iam lá no estúdio visitar, grupos de mulheres, criança, para fazer o negócio e tal, mas assim, existe esse incentivo, mas eu acho que infelizmente tem, que nem mulheres modeladoras tem menos do que homens, mas aí também, porque assim, hoje aqui na Iron a gente tem uma mulher que tá com a gente, né, que é a Elisa. Ela esculpe de igual para igual para os meninos, sabe? Então não tem muito, principalmente para mim, assim, eu não tenho esse preconceito. Para mim, o meu preconceito é assim: você faz o trabalho bem, faz. Então faz bem ou não? Então tá. Eu acho que tem uma parada. Eu vejo muita menina, assim, eu não vejo, na verdade, muita menina, mas eu sei que tem muita mina que às vezes tem medo de dar a cara a tapa. E eu digo dar a cara a tapa, não dar na cara a tapa, mas tem medo de postar os trabalhos. Porque vem uma enxurrada de homem escroto pra tentar tirar a prova, sabe? Tipo assim, quando você tá com uma camisa de banda, ah, então fala o álbum de 93. Ah, se você jogou God of War, quem é o cara que fez? Parece que toda hora é uma aprovação meio desnecessária. E aí, às vezes, eu sinto que pra evitar fadiga, não faz. Sabe? Mas eu vejo que esse espaço tá mudando. Eu tenho uma amiga que trabalha no estúdio aqui no Brasil, ela é modeladora. Então, é legal ver como é que as coisas estão mudando. Eu acho que ainda não mudou por... Né? Eu vou te falar que a Elisa aqui... Já quero ser amiga da Elisa. Já quero ser amiga da Elisa. Ela... Tem uma coisa que os moleques falam, que assim, que ela dá uma invertida, que os caras... Caraca! Isso mesmo, tem que dar mesmo. Go Power. Escolheu a pergunta aí? Ah, então, não, então tem uma pergunta aqui que é, então o overlap não tem problema se for usado estrategicamente, né? Na verdade, qualquer tipo de overlap que tem na UV, você pode usar tipo sem dó, não vai estragar o cálculo da engine. Uhum. O que não pode acontecer é se você quer uma textura de madeira e você colocar um overlap em cima da textura de pele, né? Uhum. Aí vai... Mas no caso, você pode usar sem problema nenhum. Que não vai dar ruim. Ah, gente, coisa linda. Cara, tem muita, muita, muita pergunta, mas o nosso tempo explodiu. Eu queria agradecer muito a sua presença, que foi assim, cara, um prazer bater esse papo com você. Você, eu sei que é uma inspiração. Vou até beber água, que eu até engasguei de falar bem de você, tá vendo? Eu também vou. Você é uma inspiração. E eu tô falando assim, de novo, ver a sua jornada, ver o que você fez, o caminho que você percorreu. Eu tenho certeza que tem muita gente aqui que tirou insights maravilhosos do nosso bate-papo. Então, eu queria agradecer o seu tempo. Sei que você tá na correria aí de coisas que já vão vir já, e a gente não pode dar spoiler. Mas muito, muito obrigada de coração, viu, meu querido? De verdade. Você tá em casa, você sabe disso, e quando você quiser voltar, é só voltar. Temos um sorteado aqui, vamos só mostrar quem é o sorteado pra gente poder, pra eu poder te liberar? Este aqui, ó, Felipe Pereira Barros, parabéns, meu querido, você ganhou um curso 3D da sua escolha, a produção irá entrar em contato com você para mais informações, tá bom? Igor, muito, muito obrigada. Agora eu vou te liberar aí para você poder trampar, viu? Fechado. Um beijo. Beijo. Gente, olha, vou te falar, não tá ficando incrível isso aqui? Não tá ficando maravilhoso isso que a gente tá fazendo, cara? Essas lives que a gente tá trazendo. Eu vou falar que eu tô muito feliz, tá? Disso aqui, tô muito feliz. Fico muito feliz de vocês estarem participando. Fico muito feliz de ver a interação de vocês. Então aí, ó, Felipe aí agradecendo. Bom que o Igor já saiu correndo, acho que ele queria fazer xixi. Olha aí, ó. Então eu queria... Tá ali, tô escutando. Tô ali. A gente deixa ele em off aqui, né, gente? Pra agradecer depois. Mas eu queria agradecer vocês. Lembrando que quinta-feira também temos live, 4 horas da tarde. Nosso horário mantém, tá? Quinta-feira, 4 horas da tarde. E aí, meus amigos, a gente começa a contagem regressiva daquela loucura maravilhosa, do contest bomba
que está vindo em novembro. Então, a programação está aqui embaixo na descrição para você conferir aí o que vamos conversar na próxima live. Se vocês quiserem saber, a gente pode dar um spoiler? A gente pode contar quem vai estar aqui na próxima live? Eu já falei que a programação está aqui embaixo, mas deixa eu trazer para vocês aqui, ó. Hora do render especial Ubisoft, meus queridos amigos. Vamos falar de várias coisas de Assassin's Creed. A gente vai falar de Assassin's Creed Valhalla que tá vindo por aí. Cara, tem muita coisa pra gente conversar nessa live de quinta-feira. Então, tá? E vai ser com o povo da Ubisoft. Então fica ligado aí, tá? Quinta-feira, 4 horas da tarde, no Facebook e YouTube da Unhide School. Eu não posso, assim, aguentar meu coração de tantas coisas que a gente vai falar nessa live. Então, eu vejo vocês lá. Muito, muito obrigada pelo carinho dessa live. Foi incrível. Prometo trazer o Igor de volta, tá? Prometo, em breve. Deixa ele acabar os trampos dele lá, que ele tá com a corda no pescoço lá pra finalizar as paradas. E eu trago o Igor depois aqui pra gente bater um papo. Beijo pra vocês. Não se esqueçam de se inscrever no nosso canal. Ativa o sininho aí. E quero pedir uma coisa. Se você tem algum amigo que trabalha com digital arte, que tá querendo conhecer esse mundo e não sabe por onde começar, manda o nosso YouTube aí pra ele, quem sabe não pode abrir a cabeça e vocês podem trabalhar juntos, fazer projetos juntos e construir uma vida incrível aí de criação e criatividade, tá bom? Beijo pra vocês, a gente se vê quinta-feira. Arruma essa coluna aí, ó, e bebe água, porque a gente tá precisando ficar hidratado. Quinta-feira, tchau, tchau.